basta de sonhar. Busque no seu coração a certeza de vencer. Não há nada neste mundo impossível pra você. Não desista do seu sonho e tudo pode acontecer. De um momento para o outro, um milagre pode haver. Num instante você sonha e no outro pode ser que o milagre do seu sonho pela fé possa nascer. Se nem mesmo seus amigos parecem se importar, erga os olhos para Cristo e não desista de sonhar. Busque no seu coração esta certeza de vencer. Não há nada neste mundo impossível pra você. Não desista do seu sonho e tudo pode acontecer. De um momento para você sonha.